0. Isso é do Hornet. tem mito. Partidinha, hein? Olha. Partidinha básica, né? Agora é pegar a estradona da Anchieta e... Olha é. Acelera. Que isso, cara. Estourou o giro. Olha. O direito que corta de giro e tudo, hein? Show de bola. Idêntico, É que eu não cara. tenho mais fôlego. Senão ia... Show de bola, Tem cara. a 150, né? Qual é? Você entregador de pizza acostumado por escapamentinho lá aberto. É. Aí passa do seu lado. É idêntico. Isso, ó. Nossa, mas a coreografia que é chique, né? 60 não. Vai embora. Vai nos corredores. Parabéns, show de bola.